Seja bem-vindo a mais uma aula e hoje nós vamos começar as aplicações da bandagem funcional na face. Então a primeira bandagem que nós vamos aplicar é sobre o músculo do masseter. Esse músculo tem função de fechamento da mandíbula, então ele vai fazer isso, fechar a mandíbula ajudando na mordedura. Só que aí nós podemos fazer de duas formas sempre, né? Ou ativando ou inibindo. Se o paciente tiver com uma fraqueza muscular do masseter, imagina uma idosa que não está conseguindo mastigar direito, que não tem força do masseter, o que é que você vai fazer? A primeira coisa é localizar o zigomático, que fica aqui onde as pessoas chamam popularmente de maçã do rosto, e depois você vai identificar o ramo inferior da mandíbula. Então o masseter ele está posicionado desta forma aqui anatomicamente, tá? E as fibras musculares neste sentido aqui. Se a paciente está com fraqueza do masseter, a base vai ser aqui no zigomático e a âncora vai ser no ramo inferior da mandíbula, porque a âncora retorna em direção à base, ajudando no fechamento da mandíbula. Agora, imagina que você está aplicando a abordagem em uma paciente ou paciente ansioso e essa ansiedade está fazendo com que ele tenha bruxismo ou apertamento dos dentes. Mesmo durante o sono, ele fica contraindo, né, o masseter e muitas vezes desgastando até os dentes, gerando também dor de dente ou até dor de cabeça. Então, neste caso, você faria o contrário. Você faria a inibição do masseter. Então, como é que você faria? A base da bandagem viria para o ramo inferior da mandíbula e a âncora para o zigomático, ou seja, a âncora vai voltar em direção ao ramo inferior. Ou seja, a força agora está contrária à força de contração. Então, a bandagem está inibindo a musculatura, como se fosse abrindo, fazendo assim com que essa musculatura estando mais relaxada, não exista mais o apertamento dos dentes ou o bruxismo, tá legal? Então eu vou fazer aqui uma forma e você sabe que o oposto disso é com outra finalidade. Vamos imaginar que essa minha paciente tem bruxismo, né? Tem apertamento. Então o que é que a gente vai fazer? Vamos medir do ramo inferior da mandíbula até o zigomático. É uma bandagem pequena também. E você vai fazer a marcação, dobra metade da metade e dos 4 pedaços você só vai utilizar 3. O último volta para o rolo da bandagem. Ó, nós podemos ainda fazer um recorte porque a bandagem está maior do que o masseter. Então vou diminuir um pouco ela de tamanho, de largura, né, na verdade. Vou arredondar as pontas. Como é um músculo pequeno, vou deixar ali 1 centímetro, 1,5 centímetros apenas de base e de âncora. Vou fazer as dobras e vou rasgar o papel da base. E aí, para nós colocarmos a base, não precisamos de tensão. Agora, na hora de esticar a bandagem, eu preciso alongar. Como é que eu vou alongar o músculo? Só pedindo para a paciente abrir a boca. Então eu seguro aqui na base, puxo o papel, 100% de tensão, volto metade, tenho 50%. Venho colando. E agora ela fecha a boca e eu ancoro sem tensão nenhuma. Vou friccionar para a cola aderir melhor. E claro, nessa região você vai escolher uma bandagem que se aproxima da cor da pele da sua paciente. Eu estou colocando uma bandagem aqui amarela até para que você consiga visualizar melhor durante o curso, mas temos bandagem aí que são da cor da pele do paciente, tá legal? Então aqui nós tivemos a nossa base, esticamos para cá, chamado de força elástica, e aqui nós tivemos a nossa âncora. E depois o que sobrou foi a força de retorno elástico indo em direção à base, fazendo com que essa musculatura fique mais relaxada. E se a paciente tem bruxismo, apertamento, você vai fazer a mesma coisa do outro lado, tá bem? Então, te aguardo no próximo vídeo. Grande abraço!